And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. E aí? Ó nós, Queiroz. Peraí que eu tô mastigando. Dei uma comida pra essa mulher agora. Meu Deus do céu, eu tava com fome, gente. Olha, alimente o seu dragão. Isso é uma coisa pra sua vida. Alimente seu dragão. Chegamos aqui no Porto Limoeiro, já de noite. Dá uma olhada nos paredões ali, não sei se vocês vão conseguir ver alguma coisa. Mostra meus amigos aí. Mas dá capa de disco de rock and roll. Olha o tanto aqui, ó. E aí? Eu corri na chegada e armei um anzol ali. Uma tuvira morta, eu tinha comprado umas tuviras. Tinha não, comprei umas tuviras. E duas morreram. Aí eu peguei e armei um anzolinho ali, com a tuvira e com a massinha. Aí tô convencendo a Paulinha que a Paulinha não tava afim de ir nem a pau lá, tá com medo, não sei o que lá. Cara, eu tô de chinelo, tô daquele naipão assim. Ah, é Pantanal, mas a gente tá aqui num lugar civilizado, cheio de lancha. Tem uma onça aqui, ó. A Marinha. Tem uma onça. E vou lá ver se eu peguei alguma coisa. Vai que eu deixei uma tuvira morta lá, vai que rolou alguma coisa, né? Vai que. Hike. Ó, como que é o nome dela? Não sei. Nenê. Nenê. Vamos lá, Pony. É filha. É, ó, a gente vai descer direto na plataforma. Ó. Deixa eu ligar a lanterna aqui. Vou deixar você até, até você ir na frente. Ó. Eu tenho que passar esse negócio ali. É, equilibrada. Mas é de metal. Titó. Paulinha, titó. Eu vou na frente e já ilumino pra você. Pera aí. É bem plano aqui, Paulinha. Tenta. Bola pegada nessa corda aí. É. Que corda? Ah, essa aí, azul. Uhum. É de boa, Paulinha. É de boa, deu já cair aqui antes de. Ah, que mané, caiaque não. A gente não tá sem caiaque, a gente não cai aqui não. Eu não vou iluminar a sua cara, desculpa. Ó, tô iluminando pra você. Os cachorros nem faz conta. Isso. Lá na frente a corda vai acabar, você vai ter que ir sozinha. Mas não devia. Pois não devia ter pulado, que agora eu tô aqui me cagando mesmo. E olha, se cair não passa da água. Né? Aí, ó. Ali ela fica mais longe. Aqui eu tô mais segura. Se, não, se cair, não passa da água, é tranquilo. Sim. Ó a danhada, o brinquedão. Vamos ver lá se eu peguei algum. Eu deixei armado uma tuvira aqui, ó. Ih, tá esticada a linha aqui, rapaz. Tô falando. Ixi, mas será que não é camalote? Ui, a linha tá esticada aqui, cara. Ixi, puxou toda a minha linha. Paulinha, chega aí. Deve ter pego algum camalote. Olha, tem um trem, tá no final da linha aqui. Uhum. Nossa senhora. É, rapaz, é um monstro, monstro do rio. Eu esqueci o nome do senhor, é João Chico? Chico, né? Eu falei, eu tava no Chico e no Tião, no João. Cuidado, hein? Tô achando que é um tubarão. Ah, será sim? Aqui no Pantanal não dá tudo pro tubarão? Tô já clareando. Vamos ver quem que é? Barbado.
Será essa minha linha fininha? Aguenta. Olha! Cara, bonito, hein? Faltou só um alicate aqui. Bem fisgado, né? Aí. Aí, ó. Falei pra você que ia pegar um peixinho aqui, Palinha. Falou mesmo. Vamos soltar o bicho. Vai lá. E sabe o que? Olha lá, segura aqui. Ó, vou soltar a corda. Não vou soltar, não. Olha como ela é corajosa. Palinha é corajosa, hein? Ó, assim não. Se cair, não vai passar da água, né? Bom dia! Estamos aqui em Corumbá. E agora é partiu pescaria. O lugar que a gente tá aqui é muito legal. Ó, dá uma olhada aqui. Paredão de pedra, muito bacana. E ali tem o Rio Paraguai. Paraguai. Imenso. E aqui tem um titó. Tá, bom dia pro pessoal. Good morning. Ó, hoje é pescaria com a patroa. Hoje eu vou pegar. Que quem vai pegar isso? Vai ser você. Porque tão feliz, né? Ah, tá. Da felicidade. Olha que bonito, olha o tamanho do peixe, que ele tá um bagre, né? O tuiuiu tá com peixe na boca ali. Isso é mais fominha que nós tudo, né? Pessoal, a gente parou aqui pra pegar sardinha. A gente percebeu que tem bastante sardinha batendo. A gente pega sardinha pra fazer de isca. Segue aí, segue aí. Cheio delas, tá menos do que da outra vez, né? Ó, já mexeu lá. Pegou? E é ela mesma. Ali. Ah, isso. Nossa. Aqui pra isca é melhor ainda. Uia, pra cozinha CD. Cara. Na hora. Hoje, a isca, isca. Beleza, fechou. Um balde dentro d'água. Ah, essa tá no tamanho bom, hein, Wellington? Tamanho da isca, né? Pegar mais umas três dessa aí, já vão partir descer pescar. Já tem descer duas, pescar. É, tem duas e um pra cozinha. Aqui. Não, pra pegar... Peixe nove. Vamos atrás do dourado. Você tá ficando... O peixinho tá falando que ele não é nove. Peixe grande. Ó, já achou. Pode baixar, Paulinho. Isso. Tava dizendo coisa. Ó. Eita, vai levar, Paulinho. Por favor. Ah, errei. Eu não pego. Aí, Reinaldo. Esse é pra você, meu querido. Esse é o famoso... ele não, é CDzão. CDzão. Ó, pegou. Liso! Liso! Eita, tá querendo ir pro balde, né? Foi. Não, vamos tirar ele do balde. Vamos tirar. Ô, oh, rapaz! Essa tá bonita, hein? Isso aqui chama-se dourado. Dourado. Na verdade, chama-se sardinha, né? Sardinha, mas ela vai pegar o dourado. Vou pegar mais umas duas dessas aqui. Vamos partir pescar? Era. Aí, tá bom.
pula, neném. Escapou. Nossa. Bom. Cuidado, Solinha. A catiora. E aí, meu amor? Pegou! Chegou! Tchau! Tchau, cachorro! Pegou! Pegou! Pula, peixe! Pula! Ah. Meu Deus do céu! Quase! Vou soltar a linha pra ele. Ó. Ó, tá na boca, ó. Tá na boca. Ai, cara, tá detonando minha isca. Ó. Ai. Soltou. Olha aí. Olha aqui. O que, que é isso aí? Caralho, dá uma olhada, Paulinho. Nossa, mascou tudo. Aí, ô sashimi. Só picar aí, já põe num tempero ali. Pela pitanga aí na beiradinha, e bonita? Aqui, ó. Eita, que rolo, enrolou na corda tudo. Nesse anzolinho. Eita, mastigou tudo dentro do vira, hein? Você viu? É isso aí, você viu? Vou jogando, recolhendo, jogando, recolhendo. Quando você menos espera. Eita, hein? Olha lá. Que bonita. Ai, bonita. Olha aí, pessoal, o que que fez? Regaçou, tu vira. Regaçou, regaçou, regaçou. Literalmente. Triturou. Olha, já bateu de novo. Cara, é só deixar afundar. Não, vou agora. Aí, pegou. Aí, escapou de novo. Tá, essa bicha é animada, hein? Ela vai e vai de novo, né? Não, agora é, ela quer isca grande, velho. É? É isca grande. Quer ver, ó? Ó, vou pegar, quer ver, ó? Vai lá, deixa afundar. Agora eu vou passar na frente do pau, ó. Do concreto. Ui. Vai lá, Poninha. Joga lá, então. Joga. Na boca do bicho. Aí, peguei. Essa é da grande, hein? Aê, garoto, peguei. Ah, escapou de novo?
Essa era grande, hein, cara? Pesada, velho. Cara, como que escapa de um anzol desse, de uma isca desse tamanho com um anzol? Paulinha! Aê, Paulinha! A Paulinha pegou o peixinho dela. Acabou não, Iu! Aê, Paulinha! Iu! Pula aqui, pula! E agora pra tirar? Como é que faz? Traz ela aqui que eu vou tirar pra você. Calma, vamos quebrar a vara. Aí. Não. Paulinha e seu Pechuco. Aê, Paulinha! Aê, Paulinha! Peraí, você tem que tirar uma foto, menino. Com certeza. Aí, ó. Seu peixe, tá? Meu peixe! Peraí. Deixa eu ligar a câmera. Pronto, pode vir. Tá. Pode pegar no carro dela? Pode, vira ela de lado pra ela aparecer bem. Aí, pessoal, fala, conta pro seu pessoal aí. Rapaz do céu, depois de 4.792, tô quase sem braço aqui, mas eu peguei. Solta a bichinha, ó, cuidado. Põe a mão na alça do alicate. Põe a mão na alça do alicate. Isso. Aí. Peraí, que eu tô com a luva que é 3 vezes não tá muito bem. Aí, agora pega, agora solta seu peixe, Paulinha. Como que faz? Solta o bicho, põe ele dentro d'água, a primeira cara dele dentro d'água. Mas onde que abre aqui? É só apertar, isso. Tchau, minha filha. Foi embora. Tchau. Tá feliz, Paulinha? Putz, até que enfim, né? Viu? Vai lá, cachorro. Vamos, a cachorrada, vamos brincar com a cachorrada. Ó. Oh. Ah, garoto! Muito bem! Vou soltar ela direto. Vou soltar ela direto aqui pra não ter que ficar enfiando alicate na boca dela. É, né? É. Nossa, ela pega muito. Fiasquinha. Ó. Oh. Tá. Tchau! Yeah! Aqui é diversão garantida com as cachorras. Só as cachorras. O que você pegou? O que você pegou aí na nossa isquinha? Olha, a curvinona! É, tamanho! Ah, era isso que a gente queria! Eu nunca peguei uma curvina. Olha que linda, Elitong! Ah, é bonita mesmo, hein? Rapaz! Tá lá dentro do... Ah, vamos pegar mais. Você vê aí, ó. Você tava... Curvina, ela é totalmente exótica. Essa pra levar aí, é de ficar uma delícia, né? É, carne branquinha. É uma delícia, André. Vamos levar, vamos comer essa noite esse peixinho aí, pô. Vamos ver, mostra ela aí pro pessoal. Nossa, velho, que lindo. Uma curvinona, velho. Tá aqui no Corumbá, hein? Como Mas que esse bicho... Ela com frita assada? Do jeito que você quiser. Que linda, Elitong. Peguei algum bicho aqui. Acho que é pira, hein? A curvina é puladeira, né? É grandinho esse aqui, meio pesadinho. Não é Catarina, esse foi piranha preta. Olha lá! Jurupensém. Olha o tamanho desse jurupensém, cara. Aí, ó. Baita do jurupensém. Na última isca, hein? Só a cabecinha da sardinha. Dá pra jogar mais uma vez. É. Tá braba. Rapaz, você sai com leite de coco assim, ó, na panela. Isso com leite de coco na panela, hein? Só que a gente tá em época de piracema. Ah, é não, tem que soltar. Tem que pode soltar. Matar aqui a curvinha. Vamos soltar o bichinho? Bora. Aí, galera, esse é o bico de pato, conhecido também como jurupensém. Nadadeira, tudo comida das piranhas. Cara, eu sou pegadeira disso aí. Alguém gosta. Tchau! Agora, garoto. Foi-se. Pessoal, a gente vai ter que ir lá buscar mais isca. A gente pegou uns 8, 10 lambarizinhos e rapidamente pegamos uma curvina, peguei um jurupensém.
E acabaram as iscas, né? Piranha. A gente vai ali atrás, vai ter que ir pro sol, vão ali atrás pegar mais isquinha pra gente voltar aqui, ver se pega mais corvina. Com certeza. Beleza? Meio dia agora, o sol tá rachando. A gente vai ter que ir atrás dessas iscas. Bora lá. Bora. Bora. Eita, Paulinha. Acabou tirando um filé desse piá. Olha o tamanho, bicho. Solta a vara. Aí você trabalha com as duas mãos. Pega nele e solta o seu peixe. Cara, se você abrir a boca, meu amigo, daí um anzolzinho de lambari, hein? É gostoso essa brincadeira, né? Essa é. Você é muito brabo, calma. Aí eu te cravei mais do que tava. Ó. Nossa, uma vez, toque. Faz. Uma vez. Aí. Tchau. Então, pessoal, 1h, 35 graus, sensação 37. Sensação térmica de uns 40 e pouquinho. O sol tá rachando. A gente teve que largar a Paulinha, porque a Paulinha não tava aguentando mais aqui o calorão. Só que a gente voltou pra pegar a isca, né? Aquele lugarzinho. Vamos pegar uma isquinha aqui pra tentar bater a corvina ali na captação, né? A gente descobriu o lugar onde elas estão, né? E é o salazinho, o lambarizinho, né? Eu coloquei a sardinha, aí pegou... O jurupensém, né? O jurupensém e a piranha. Vou pegar um aqui pra vocês verem. Ô, oh, joga uma serva aí, deixa... Ah, você já jogou, já estão batendo aqui, ó. Olha, tá cheio deles aí, velho. Tem que pegar pelo nosso 30 isquinha aí, velho. Ó, já foi. Já perdi. Já perdeu, rapaz. Eu vou armar minha varinha aqui, peraí. Olha, Tom, tá mexendo a sua vara aí, eu tô mexendo aí, ó. Ah! Naquele grãozinho de milho? Naquele. Que massa. Falei que ia pegar um peixinho nesse canto aí, rapaz. Vai. E esse pacu CD é bom fritinho, hein? Rapaz. Mas não vamos, vamos soltar o bichinho. Vai pra vida. E a isca vai ser essa aqui, o salazinho que eu tô pegando aqui, ó. Aê, garoto! Ó, o tamanhozinho da isquinha, lambarizinho e salazinho. Já pegamos umas parzinhas dela, hein? Mas aqui lá é muito rápido. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Bastante isca já. Novamente embaixo da captação de água de Corumbá. A galera tava parada aqui hoje, pegando um monte de corvina aqui. A gente foi lá, pegou... Isca pra caramba. Não tem mais nenhum pescador dos que tava aqui de manhã, né? Provavelmente o horário melhor é de manhã, né? Mas a gente vai tentar pegar umas corvinas aqui agora. Com isca viva. Segue aí. Corvina mesmo? Já saiu a primeira em um dos primeiros 5 minutos? Primeira isca. Primeira isca, né? A cortadinha ainda? A cortada. Olha aí, velho. Curvinona bonita, achei que era pequena. Olha aí, que pulo. Ah, eu quero pegar a minha, nunca peguei uma curvina. Mostra aí. Mostra ela pro pessoal aqui. Ó. Cara, as curvinona bonita. Como que esse peixe veio parar aqui, né, velho? Nessa distância. Ela engole o anzol, né? Massa. Olha lá, a minha primeira curvina da vida. Olha lá, que bonita. E é o tamanho, cara. Olha, pessoal, a minha primeira curvina. Coisa massa, hein, velho. E mais uma aqui. A curvinosa. Ah, pra quem nunca pegou corvina, tá pegando jeito, hein? E aí, tá bom de frito já? Tá bom, né? Deixamos a Paulinha, deixamos a Helena. E agora, Paulinha, você vai pegar uma curvina. Vai, três. A Paulinha chega a estar vermelha do sol, né?
que é? Corvina, será? Não, tá aqui. Ah, tá. Dublê? Ah, que inveja! Eu vou ter que pescar também. Dublê? Eu tô aqui preocupado com os pernilongos. Viu, gente? Quando eu falo pra vocês que é esse tipo de pescaria que pode fazer, é esse tipo de pescaria. Ixi, eu acho que não tem nada aqui na minha. Eu acho que alguém pegou uma linha do outro. É, corvina. Olha lá. Olha lá. Corvina mesmo? Pintado? Mentira. Mentira. Vamos ver. Ui, o cara pegou pintado, velho. É esse tipo de pescaria, gente, que eu gosto de fazer. Não gosto desse negócio de ficar batendo isso. Vamos ver o tamanho do pintado. Mostra aí pra galera, véio. Que massa. Que massa. Olha lá o cachara, velho. E é grande. Que massa, ele tongue no lambaroso, velho. Eles adoram, né? Já pega o lambaroso. Olha lá, velho, um cachara. Cadê o bogar? Ali. Tá bem aí, bem embaixo da sacolinha. Aí, ó. Rapaz. Passa na mão, passa na mão. Olha lá, ele tongue. É surubim ou cachara? Surubim! Surubim, esse bicho dá 70 quilos, é um fiotão de surubim. Vem, nenê, vem. Calma que daqui a pouquinho você volta pra água. Aí, Elitongue! Elitongue, olha lá, rapaz, ai, surubim. Tira uma foto dele, Cu. Cadê o celular? Pega o celular, Paulinho. Que massa, velho, surubinzinho, que lindo. Obrigado. Bem-vindo ao Pantanal. Que massa, velho. Lambari fazendo miséria. Quer esse alicate aí? Lambaroso. Vamos soltar, hein? Tchau, meu filho. Vai crescer, que você é muito pequenininho. Esse bicho aí, ó, ele nasceu ontem. Ha! Ano que vem a gente pega de novo, né? Lembra aí, hein? Dá aquele like. Se inscreve no canal Caiaqueiro Pescador. E compra uma faca camalote. Camalote. Cutelaria. Melhor cuteleira aqui, obrigado. Ó. Obrigado. Ah, top. Tchau, obrigado. É, o Elito pegou um pintado e nunca mais aconteceu nada. Então nós vamos mudar de lugar. É, Elito, pegou no primeiro arremesso? Primeiro arremesso. Não, gente, essa história do primeiro arremesso? Primeiro arremesso foi às 7 horas da manhã. A primeira arremesso que a gente parou aqui, poxa. Tá, vou arremesso. Não, aqui é o primeiro arremesso. Mostra pra galera e solta o bichão. Ó, o facão famoso. Isso é uma delícia de pescar, velho. É muito esportivo. Olha o que sobrou aqui, ó. Nossa, não sobrou nada. Vazou? Vai embora. Vou pegar o meu agora, hein. Cheguei! Que delícia! Cuidado com sua vara, Paulinho. Cuidado com sua vara. Olha, essa é pesada, hein, cara. Garoto! Baixo, olha o tamanho.